Esse é o Tim. Ele é um blogueiro bem popular, brincalhão e é a paixão de todos. Oi, eu sou o Tim e hoje temos um desafio. Quem deixar a sala de detenção por último receberá 10 mil dólares. E o dinheiro irá para um de vocês! Silêncio! Quem você acha que vai ganhar? Detenção! Mas por quê? Fora! Isso é o que eu esperava. Salvem os castores! Essa é Denise. Ela é uma estudante nota A, ativista e conservacionista. Um desafio por 10 mil dólares? Eu já sei onde eu posso gastar esse dinheiro. Pra salvar o planeta. Uau! Obrigado, Denise. E o Prêmio Nobel da Paz vai para Denise por ajudar os castores em todo o mundo. Essa é a minha chance de conseguir uma detenção. Você está certa. Eu deveria pensar na minha dieta. Muito bem, Denise. Não funcionou. Essa é Sarah, nossa rainha. O pai dela é milionário, então ela sempre consegue o que quer. Tinha, meu amor. Vamos fazer uma terra de comida! Pare! Você está indo para a sala de detenção. Agora mesmo. Isso é ótimo. Veja como se faz isso. Ok, eu posso fazer isso. O experimento deu errado. Obrigado por ligar o alarme. Eu sou apenas uma perdedora. Opa! Peguei detenção, né? Ai, finalmente! Então, aqui estamos na sala de detenção. Jake é o único que está faltando. Ele está atrasado de novo. Eu dormi demais? Tanto faz. Ei, desligue as câmeras. Acho que está na hora. Oi, eu estou aqui para detenção. Sente-se, Jake. Agora todos estão presentes. Ei, senhorita Castor, você está no meu lugar. Veja, está reservado para mim. Excelente! Bom, aqui está a tarefa de vocês. Vocês têm que escrever. Não farei isso de novo 10 mil vezes. Compreendido? Seu tempo começa agora. 10 mil vezes. Até parece. É o Tim de novo. Vamos começar o nosso desafio. Tudo faz. Vamos lá, pessoal. Sim, mas Sarah é igual ao amor. O quê? Espere! Eles estão prestes a se beijar. Eu preciso de uma esponja. Ei! Droga. Sem beijos. Posso ficar com o marcador? Tim mais inscritos é igual ao amor. Amo vocês, meninas. Isso foi pra mim. Não, foi pra mim. Sim, eu nunca vou esquecer isso.
Cara, estou cansado. Gente, vocês estão prontos para uma pegadinha? A hora chegou. Shhh. Oi? Quer ver um truque de mágica? Yes! Uma moeda está prestes a aparecer no fundo da garrafa. Observe bem de perto. Belo truque. Que pegadinha incrível. Quem está roncando? Você está pronto? Ouça isso. Parece uma serra de verdade. Tim, é você? Mano, é a Sarah. É hora de lhe ensinar uma lição. Ei, menina, vamos tirar uma selfie? Ah, Jake, você é um idiota. Oi, pessoal. Quem você acha que vai ganhar? Eu, Sarah ou Jake? Ah, uma centopeia! Leva esse monstro embora, por favor! Pessoal, me ajudem! Tire isso da minha cabeça! Ai, muito obrigado, pessoal. Quase! Parece que é hora do almoço. Certo, comida! Estava aqui em algum lugar. Aqui está meu almoço. Bom apetite pra mim. Como ele faz isso? Boa sorte. Vou pedir sushi. Sua comida chegou. Sarah? Tudo bem, eu compartilho com você. Tudo bem, vou apenas deixar meu conhecimento me preencher. Estou cheia. Shhh, estou dormindo. Estou tão farto de vocês. Vamos ver se você consegue sobreviver ao frio. O inverno está chegando. Ótimo. Onde está minha roupa quente? Frio? Eu posso lidar com isso. É hora de dançar. Esses são os novos passos de dança da moda para meus inscritos. Uau, vamos copiar! Se você multiplicar a potência do ar frio pela área da sala, você encontra o ponto mais quente logo abaixo do ar-condicionado. O dinheiro mantém você aquecido. O quê? O quê? Vocês todos se aqueceram? Uau, está ficando quente aqui. Meu plano frio fracassou. Cadê o Jake? Oba, um problema a menos. Toca aqui. O quê? Ele tá aqui em algum lugar. Por que você me acordaria? O que aconteceu? Por que você pegou o prêmio? Estou apenas polindo a mala. Ok. É hora de acabar com ela. Opa! Isso foi estranho. Outro? Não ouse tocar nos meus livros. Ninguém pode te machucar. Oh. Denise, seu comportamento é perfeito.
Você não está mais na detenção. Pode ir. Ah, não. Eu não vou desistir tão facilmente. Ah, meu pé! Uau! Esse é um TikTok incrível! Dance como um professor. Mudei de ideia. Você está na detenção de novo. Ah, vem cá. Isso é suficiente? Você vai tirar o Tim da sala de aula? Ok. Tá ligado, né? Ok. Oi, pessoal. É o Tim de novo. Hoje, com certeza, vou ganhar 10 mil pra você. Você acredita em mim? Comente abaixo por quem você está torcendo. Eu ou os outros caras? Com certeza eu. Oh, não. Um a menos. Eca, isso é nojento. Oh, que ótima ideia! Ataque de peido! Eu preciso chegar no ar fresco. Ufa, agora eu posso respirar. É, ela tá fora. Opa, podemos sair. Yes. O que é com você? Você não sente o cheiro de nada? Eu tô acostumada, eu tenho irmãos. Oh, não. Jake, você tem que limpar as mãos depois de comer. Aqui tá um guardanapo. E não coloque cascas nos livros. Essas vão pro lixo. Olha, eu joguei o lixo fora. O quê? Você não separou o lixo. Deixa eu te ensinar. Você tá fazendo tudo errado. Você não pode se comportar assim. Você tem que cuidar dos seus modos. É isso. Pra mim, chega. E onde você vai? Ai, finalmente. Fico quieto. Oba, eu venci o desafio. O dinheiro é meu. Eu vou salvar os castores. O quê? Os castores precisam de 10 milhões? Não é suficiente. Mas eu tenho uma ideia melhor. Decidimos gastar o dinheiro em um presente pro Jake. O que você quer? Temos uma surpresa pra você. Vamos! Esse apartamento é seu agora! Meu? Ah, obrigado, pessoal. Vocês são os melhores. Você gostou do nosso desafio? Então comenta aqui embaixo o que você faria com esse grande prêmio. Além disso, aproveita e já se inscreve aqui nesse vídeo e clica no sininho. Não perde nenhum dos nossos novos vídeos fascinantes aqui do Woohoo Motion!